bem-vindos ao canal Jéssica Renata. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando a fazer essa linda tampa de caneta de morango. O próximo vídeo eu estarei ensinando a fazer a capa da caneta de morango, tá? Mas hoje nós vamos focar na tampa. Eu vou estar ensinando a fazer aqui no canal, tá? Espero que vocês gostem, comente, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. Todas as vezes que tiver vídeo novo no canal, tá bom? E também quero convidar vocês a me seguir nas minhas redes sociais, que estará aqui na descrição do vídeo, e dar uma passadinha lá no meu blog, também estará na descrição do vídeo. E também eu vou deixar aqui na descrição do vídeo essa uma playlist de vários modelos de capas de caneta que eu já ensinei aqui no canal, para ficar mais fácil, caso vocês tenham interesse em fazer mais capas de caneta. Tá bom? E para estar fazendo essa linda tampa, eu estarei utilizando o nylon 040 e a pérola número 4, vermelha, branca e verde, tá bom? Então, bora lá começar a fazer a nossa tampa de caneta de morango. Você vai pegar um pedaço de nylon, vai colocar quatro pérolas. Lembrando que na quarta pérola a gente cruza. Aqui vai ficar assim. Aí nós vamos. Aqui vai ser uma sequência de pérolas brancas, tá? Esquerda e direita, cruza na terceira pérola, esquerda e direita. Cruza na terceira pérola, ó, vai apertando, tá? Para não ficar largo, porque se ficar largo, corre o risco de estourar, tá? Na hora que colocar a caneta. Aí nós vamos colocar uma na esquerda, uma na direita. Cruza na terceira pérola. Aí agora nós iremos colocar uma branca na esquerda, uma vermelha na direita e vamos cruzar com a vermelha. Vamos colocar uma vermelha na esquerda, uma vermelha na direita e cruza na terceira pérola vermelha. Lembrando sempre de ir apertando, tá? Para não correr o risco de estourar. Ó, como vai ficar? Aí agora a gente vai colocar uma branca na esquerda, uma verde na direita. Aí pega outra verde, cruza, como está ficando, tá? Aí agora a gente vai colocar, volta para a sequência de pérolas brancas, uma na esquerda, uma na direita. Opa. Cruza na terceira pérola.
esquerda, direita, cruza na terceira pérola. Ó, lembrando sempre de ir apertando. Ó, contando aqui no meio, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, a gente vai colocar agora duas na esquerda, uma na direita, entra. Sempre tem aquelas pérolas chatas. Com o nylon esquerda, você vai cruzar na direita. E o nylon vai mudar a posição, ó. 11, tá? Aí, novamente, vamos colocar duas na esquerda. Uma na direita, cruza. Ó. Uma na esquerda, uma na direita, cruza. Uma na esquerda, uma na direita, cruza. Aí, agora, a gente vai colocar uma branca na esquerda, uma vermelha na direita, cruza. Cruza, ó. Tá. Eu tenho mania, gente, de fazer essa parte aqui sempre de cabeça para baixo. Não liga não, tá? Aí vamos pôr uma vermelha na esquerda, uma vermelha na direita. Cruza. Passo nela aqui e vamos pegar, voltar para a sequência das da pérola branca, esquerda e direita, cruza. Ó, como está ficando a nossa tampa esquerda e direita, cruza, passa o nylon. Agora aqui, gente, só vamos trabalhar com a pérola branca, tá? Esquerda e direita, cruza, e agora aqui aí você vai colocar uma na esquerda, outra na direita, com nada à direita, vai cruzar na esquerda, ó. Tá? Aí agora vamos colocar
Aqui vai ser tudo branco, esquerda e direita. Passo nylon. Esquerda e direita. Esquerda e direita. Esquerda e direita, cruza. Esquerda e direita, cruza. Passo nylon. Aqui só vai indo, ó, esquerda e direita, passo. Vamos fazer isso até o final dessa aqui. Esquerda e direita. Usa esquerda, direita. Essas pérolas hoje tá o ó. Aí aqui nós vamos colocar uma na direita, uma na esquerda, com nó da direita. Você vai cruzar na esquerda, o nylon vai mudar a posição e vai ficar assim. Aí agora, gente, eu vou dar uma adiantada, porque senão o vídeo vai ficar muito repetitivo e cansativo. Que agora aqui só vai ser a sequência de pérolas brancas. Mas eu volto aqui mostrando o final, quando já tiver completa a carreira, tá? Ó, gente, já adiantei, ó, como ficou. Aí, ó, como eu já tinha falado, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Na horizontal, na vertical, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Aí, a gente vai dobrar assim, ó. Aí, vamos pegar um pedaço de nylon. E vamos passar aqui, ó. Passei aqui. Vamos pegar um pedaço, uma pérola. E passar o nylon aqui. Pega uma pérola. E vamos cruzar, ó. Tenta deixar a ponta com ponta, tá? E vai fazer isso aqui, ó. Tá? Aí passa o outro lado, o nylon da direita. Aí aqui, ó, a gente vai passar pérola por pérola, tá? Uma de cada vez, ó. Aqui. O outro lado do nylon, a outra ponta do nylon aqui. Aí pega uma pérola, pega a ponta do nylon, cruza.
como foi ficando. Aqui, ó. Passa. Vem do outro lado. E uma pérola. Cruza. Ó. E assim a gente vai fazer até o final. Passa aqui. Ó, passa do outro lado. Pega uma pérola e cruza. Ó. E assim tá indo, gente. Ó, essa parte aqui também não tem erro, tá? Ó, peguei aqui, vou pegar aqui a ponta do meu nylon para ficar mais fácil. Ó, cruzei e fechei. Ó, temos aqui, ó, esses aqui ainda para terminar. Vou dar uma outra adiantada aqui e volto já nessa daqui, tá? Igual eu falei pra vocês, aí agora eu vou pegar uma pérola, vou cruzar, cruzei, aí aqui, ó, vocês estão vendo que está bem fechado, né? Aí a gente vai colocar o dedo aqui no meio pra fazer isso aqui. Com o nó da direita, você vai passar aqui, ó, nessa pérola, ó. Vocês vão ver que tem duas pérolas aqui e aqui. Aí agora o que a gente vai fazer? Vamos colocar duas pérolas na esquerda, uma na direita e cruza. Ó, vai fazer um módulo de 5. Aí aqui novamente, ó. Passa aqui e passa aqui, ó, duas. Aí vamos colocar duas pérolas, uma na esquerda, uma na direita, cruza, ó. Aqui vai ser tudo módulo de 5. Ó, passei aqui e aqui. Aí pega duas pérolas, esquerda, direita, cruza. Ó, passa duas pérolas. Pega duas pérolas, esquerda e direita, cruza. Ó, agora a gente vai passar nessas duas pérolas. Aqui, gente, é sempre o nó da direita que vai andar, tá? Ó, aqui, e agora vamos subir aqui, ó, tá? Vamos colocar uma pérola e cruzar, ó, tudo módulo de 5. Agora, com o nó da direita, vamos passar aqui, ó, nessas pérolas aqui,
Aí, vocês vão ver que as duas pontas se encontraram. E aqui, vamos dar dois nozinhos. Esconde o nó, para não ficar aparecendo. Ó, aí corta o excesso do nylon. E nossa tampa está pronta. Espero que vocês tenham gostado. Comente, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações todas as vezes que tiver vídeo novo no canal. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!